sou a Gaby Gabriela. Eu tenho 3 aninhos e a gente vai brincar de massinha! Gente, hoje a gente vai fazer vogais. A, E, I, O, U. Agora eu vou escolher que eu vou fazer. Eu vou escolher o A. A de abelha. Eu faço. Cadê o rolo? Gente, eu quero botar. Cheira toda hora. Isso, tá certo, filho? Gente, eu vou botar o A aqui no lado. Agora eu vou escolher ela. Amarelo, yellow. Vamos só tirar amarelo. Também. Obrigada. A letra é de elefante. Pra botar ele assim, virado igual a letra A de ator também, e a de abelha também. Eu vou escolher nesse. Eu vou escolher essa. Mamãe, esse é azul, blue. Tá com verde, gente. Tá com verde, não. Botar na mão. Pegar o fundo. É atrás de índio e de iguana. Que lindo! Eu vou botar ele aqui. Quero escolher desse. Vem. Esse já. Vou escolher de ovelha. A ovelha faz olha!
ficou ó. Que lindo. Tá, vou botar o aqui. Do jeito que a mamãe botou assim. Né? Tá, vou escolher leque. Preto leque. Eu vou fazer assim. Né? Eu vou fazer assim, ó. Que tá acabando a bateria, né, mamãe? Agora vou pegar a letra U. Essa é a letra U. De urso. O urso faz assim. Eu vou botar o ali. Gente, essas são as vogais. A, E, I, O, U. Gente, se você gostou, deixa seu like e se inscreve no canal. Um beijo de coração. Tchau, tchau.